primeira vez me convidei pra tomar um café. Acendi um cigarro e não emprestei a minha brasa pra ninguém. Parafraseando o escritor que eu gosto muito, eu me questionei: quem você pensa que é pra fumar sozinha feito uma puta no interrogatório? E nesse dia, esse questionamento me instigou. Querido, ouça o que eu tenho pra dizer. Não é de hoje que a gente não consegue se entender. As coisas não tão fáceis, eu tenho noção. Mas você não me escute, eu só escuto o barulho do portão. Não te vejo mais em casa, não dá mais na cama. Saiu de madrugada e o meu medo é que tenha ido em cana de novo. Já te disse tantas vezes sobre sua sensatez, mas você não me escuta, fecha a porta e vai embora outra vez. Desse jeito a bebida não dura nem um mês. Na semana que passou nem me lembro de conversa. Fumei todos os maços, é sua vez, mas me deixa a porta aberta pra fumaça sair. Quase no fim. Se eu gritar mais uma vez, você nunca mais vai precisar de mim. Oh, eu não vou mais aturar. Você já ultrapassou todos os limites que existem. Não sei. De lembranças que há em meu quarto, deixei que os meus dedos curiosos passeassem pelo meu corpo como um navegante procura seu caminho no mapa. Afinal, eu estava no importante encontro comigo mesma. Eu estava completamente banhada em mim. Querido, ouça o que eu tenho pra dizer. Sei que não tá nada fácil, mas eu quero me entender com você. Desse jeito, não me largue sozinha. Quem quis morar comigo, lembre de todos os sonhos que a gente tinha. Tente ao menos andar na linha. Tanta coisa já tivemos, tanta coisa já passou. Lembre-se das tardes de sexo, drogas, rock and roll. Meu último cigarro ainda não. Yeah.
bem-vindos. Sejam ouvidos a noite inteira.